Fala Vascaíno, fala Vascaína, tudo bem? Um bom dia, um bom começo de tarde, um casaca no seu coração e que Deus possa abençoar as nossas vidas. Hoje, Paixão de Cristo, que a gente possa refletir essa data importante aí e que todos aí sejam abençoados. Bem, meus amigos, hoje o Vasco da Gama finaliza a sua preparação para o jogo contra o CRB amanhã. A gente vai falar muito aí sobre os jogadores aí que foram relacionados e a gente teve uma surpresa. Teve um jogador que ficou no Rio de Janeiro porque tá gordo demais. A gente vai falar para vocês quem é. A gente vai falar muito aqui também sobre a situação do quadro social do Vasco. Olha, chegamos a ter 185 mil sócios. E olha, vocês vão ver neste vídeo a quantidade de sócios que o Vasco fechou no último mês e caiu vertiginosamente. E a gente vai falar muito aqui da política, a gente vai dar um recado aqui para o Jorge Salgado com relação a essa situação da SAF e falar aí do Levin também. Eu peço a você que não é inscrito para você se inscrever, deixe o seu like ou o seu dislike e ativem o sininho. Bem, meus amigos, começando aqui pelo futebol, hoje o Vasco finaliza a sua preparação para o jogo contra a equipe do CRB, que acontecerá no próximo sábado, amanhã, às 19 horas, lá em Maceió. A delegação do Vasco fez uma logística estranha, chegou lá em Alagoas, 1h30 da manhã, era melhor então ter ido hoje de manhã para lá, enfim. Mas a gente torce para que dê tudo certo. Na lista aí dos relacionados, surpresas aí, Gabriel Dias e Eric, recém-contratados aí, estarão à disposição do Zé Ricardo. O Léo Matos, por opção do treinador lateral direito, ficou no Rio de Janeiro. E o seguinte, me pegou de surpresa foi essa notícia. Olha só. Focado em retomar a carreira, Palacios perde peso e segue programação individual no Vasco. O Vasco contratou aí o Palacios por 9 milhões de reais junto ao Internacional, correto? Aí o Vasco precisando de reforços neste momento, o Palacios fica no Rio porque está acima do peso, aprimorando aí o condicionamento físico. Meus amigos, aonde que a gente vai parar? O Vasco com um aval aí da 777, segundo matéria do GE, contratou um jogador gordo e só vai ter condições aí, por conta da obesidade, de simplesmente nos ajudar apenas no jogo contra a Ponte Preta no dia 27 de abril. É brincadeira, é muito amadorismo. Bom, e o seguinte, pessoal. A gente tomou conhecimento que o Vasco da Gama fechou aí o mês de março com 48.029 sócios, sendo 34.498 sócios torcedores. Nós chegamos a ter no nosso quadro social 185 mil vascaínos. Devido às administrações desastrosas
de Campelo e também de Jorge Salgado, o pessoal deixando aí de ser sócio e o clube também sendo prejudicado, deixando de arrecadar. É uma vergonha o que estão fazendo com o Clube de Regatas Vasco da Gama. A gente espera verdadeiramente que o Vasco possa apresentar um bom futebol que vença aí o CRB para dar um pouco de alegria para o seu torcedor. E fica um conselho aqui para o Jorge Salgado. Jorge Salgado que resolveu vender o Vasco da Gama, não tem soluções, né? Não apresentou na mesa a proposta da 777, ninguém viu este contrato. Então é o seguinte, Jorge Salgado, eu vou te dar um conselho aqui, tá? O Levin disse, ele mencionou isso, ele tem um comprador para o Vasco da Gama. Bota a proposta na mesa, já que você e esse conselho quer vender o Vasco da Gama, bota a proposta na mesa que há comprador, que há gente honesta para comprar o Vasco da Gama. Já que a torcida quer essa solução, e eu sou totalmente contra, há comprador. Se é por conta dos teus 26 milhões que tu emprestou para o Vasco, e no começo era 3, chegou a 26 milhões, pega as suas coisas, cara, peça para poder sair. Porque diante de tanta arrogância, de tanta incompetência, a gente não sabe aonde o nosso clube querido vai parar, certo? O Vasco contrata um jogador gordo, conforme essa reportagem do GE, o torcedor acaba se revoltando com o desempenho da equipe em campo e para completar a solução que vocês arrumam para o clube é essa. Então, bota tudo na mesa, mostra aí, Jorge Salgado, as 60 propostas, né, que o Osório falou que o Vasco recebeu. Coloca o contrato bonitinho e abra, né, para que propostas possam chegar no Vasco da Gama, que tem coisa melhor, tem alternativa. Ou você saia e deixe alguém competente trabalhar no Vasco. Porque, olha, eu nunca imaginei que com o aval aí da 777 Partners, o Vasco simplesmente iria contratar um jogador acima do peso. Obrigado pela sua atenção. Espero aí que o Palácio tenha condições de ajudar o Vasco da Gama a partir do dia 27 de abril e lá na quarta rodada. É brincadeira. Vasco neles, a verdade prevalecerá e vai dar Vasco. Valeu, meus amigos. Aquele abraço.